Boa tarde, queridos alunos da RE. Tudo bem, crianças? Vamos iniciar nossa aula hoje, aula de geografia, na página da apostila de vocês, página 11. Nós vamos continuar falando sobre os agentes transformadores da paisagem. Nós estudamos sobre a água, né? O quanto ela transforma a natureza através da ação da água das chuvas, a água do mar, e hoje nós vamos falar sobre mais um elemento, a ação dos ventos. Primeiro, vamos falar um pouquinho sobre o vento. O que é o vento, crianças? Como ele acontece? Assistam o vídeo que a Rê trouxe para vocês. Sou amiga, sou pequena, e o mundo é novo pra mim. Resolver qualquer Ele gira, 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 gira. Se quebrou. É claro que não quebrou. Só acabou a bateria. Não, Lila. O catavento não precisa de bateria para girar. Então como ele gira? Eu sei, eu sei. Não sou abelhuda, mas entendo muito bem desse assunto. É lógico que para ele funcionar, a gente precisa ligá-lo numa tomada. Não estou vendo nenhum fio pra gente ligar na tomada. Ele também não tem fio e nem precisa ligar na tomada para girar. E como ele gira então? É assim, ó. Como foi que você fez isso? Não fui eu que fiz. Então quem foi? Eu vou contar pra vocês. Hoje na escola, a Pro disse que ia ensinar a gente a fazer um brinquedo muito divertido, chamado catavento. Então, a gente pegou papel colorido, um lápis com borracha, cola e tesoura sem ponta e fez tudinho como ela ensinou. Aí, ela falou que só faltava grudar o catavento no lápis com uma tachinha pontuda, mas que era ela que ia fazer isso, porque senão a gente podia furar o dedo. Depois que todos os cataventos ficaram prontos, a Pro falou que a gente ia pro pátio pra brincar com eles. Então, ela falou pra gente correr. E aí, o catavento começou a girar e a Pro disse que foi o vento que tinha feito aquilo. O vento? Cadê ele? Eu não estou vendo ninguém aqui. O vento não é uma pessoa nem um bicho e também não dá pra gente ver. Então, o que ele é? O vento é o ar com muita pressa. E o que é o ar? O ar? O ar é isso que a gente respira quando faz assim, ó. Faz assim também, Bru. Viu? O ar é isso que entrou em você. Solta o ar, Bru. Você viu, Bru? Quando você soprou, o catavento girou, porque o ar saiu com muita pressa e virou vento. É mesmo? Deixa eu ver de novo. Legal, né?
será que o vento consegue fazer outras coisas? Bru, eu vou salvar você! Pronto, Bru! Não precisa mais ficar com medo! O vento também faz a gente voar! É! Demais, né? As árvores estão se mexendo! É por causa do vento também! Puxa, esse vento é forte, hein? Sim, é! O vento está indo embora! Ai, a gente vai cair! Pode abrir, Bru! A gente está num barco! Ufa! O vento voltou e está empurrando o nosso barco! Quem está fazendo esse barulho, Mika? Acho que é o vento, porque não estou vendo mais ninguém aqui! Puxa! O vento sabe assobiar! O ar a gente não vê e nem pode pegar. Também não tem asas nem pernas, mas está em todo lugar. O ar apressado é vento, e o vento forte é tufão. O bem fraquinho é brisa e o enrolado furacão. Mesmo sem boca ou bico, o vento sabe assoprar e vai fazendo folia na terra, no ar ou no mar. No céu faz o balão voar, no mar o barco velejar, no varal a roupa secar, a saia da menina balançar, a semente na terra semear, a folhagem no chão espalhar, no calor a pele refrescar e no frio a gente se arrepiar. E o que mais o vento faz? Faz o meu catavento girar. Eu gostei muito do vento. Ele faz um montão de coisas legais. É mesmo? Mika, venha ver uma coisa. Estou indo, mamãe. Tchau, pessoal. Muito interessante, não é? Então, através desta animação da Mika, nós podemos ver o evento como um agente transformador. Quanta coisa, não é, crianças? O vento, ele movimenta as folhas, né? Ele é responsável por muitas ações que nós verificamos na natureza, inclusive a transformação das paisagens. Os ventos também são responsáveis pela transformação das paisagens. O vento, ao se deslocar, carrega partículas de areia e outros sedimentos. Esses fragmentos são transformados e se chocam contra as superfícies do relevo, que constantemente são desgastadas e, ao longo do tempo, modificadas. Então, primeiro nós vamos grifar o primeiro parágrafo, ok? Por quê? Porque aqui mostra para nós há uma das ações do vento, né? Entre muitas que nós vimos no filminho apresentado, ele também carrega grãos de areia e partículas para outra parte. Essa ação, ela vai transformando a superfície de diversas formas, pelo desgaste, enfim, ok? Primeiro, o que é relevo? Então, nós precisamos entender o que é relevo. Relevo são as formas que a superfície se apresenta. Também nós podemos perceber a ação dos ventos nas paisagens, na formação das dunas. O que é isso, Pro? Dunas são montes de areia que se deslocam de um lugar para outro. As partículas de areia são carregadas pelo vento e vão se acumulando e se deslocando constantemente. Olha só o primeiro exemplo. Aqui nós temos uma formação rochosa. Essa transformação aconteceu pela ação do vento, seja, né, pelo desgaste da própria superfície através da ação deste elemento natural ou até por outras partículas que são trazidas para este lugar. Isso leva bastante tempo, crianças, não é de uma hora para outra, né?
Também aqui nós temos o exemplo de uma paisagem das dunas no deserto. Uma outra situação que vocês têm certeza que vocês se recordam é quando estamos na praia, né? A areia da praia também é movimentada pelo vento. Às vezes vem aquela ventania, né? O vento, o ar se movimenta e a gente começa a tirar o grãozinho de areia do rosto e da pele. Então, essa transformação, ela sofre uma constante modificação também pela ação dos ventos. Quando os ventos fortes se deslocam rapidamente, eles também alteram significativamente as paisagens. Em alguns casos, os ventos podem causar grande destruição, como os tornados, que são tempestades com ventos que giram e se deslocam em alta velocidade, formando uma grande coluna giratória de ar como um redemoinho. Esse aqui é o exemplo de um tornado, né? Infelizmente, algumas alterações da paisagem não são boas. Por quê? Porque causa destruição no momento em que ela acontece, ok? Muito bem? Ó, para a tarefa desta aula, então, a Pro vai deixar indicado para vocês o texto e interpretação da página seguinte, Paisagens dos Lençóis Maranhenses. Então, conforme nós estudamos, os dois agentes transformadores, o vento e a água. Então, eu vou sugerir que vocês leiam o texto sobre a transformação desta paisagem, ok? Com bastante atenção e respondam às questões da página seguinte, a página 11. Tudo bem? Leiam também os textos explicativos com bastante atenção. Um beijo, ótima aula para vocês!